para o Brejo. O humor é o que há de se seguir. É o hastear da bandeira em momentos de guerra. É a bonança após a tempestade e o sarar das feridas sem guardar mágoa ou ressentimentos. Com os melhores cumprimentos para o Brejo, Cátia Bola. João, o que representa para ti o Dia dos Namorados? O Dia dos Namorados é mais uma importação americana, como há muitas importações que tivemos, mas acho que é giro e as condições hoje em dia apresentadas ajudam a que a gente, portanto, faça o Dia dos Namorados. O ambiente aqui, como estão a ver, está espetacular e isso leva-nos também de vez em quando a comemorar o Dia dos Namorados para poder sair de casa, ser um dia diferente. Também, como sabes, em São Jorge não há muitas coisas para a gente apreciar, muitas variedades, portanto é uma coisa diferente, eu acho que vale a pena. O João namora durante o resto do ano? É, faço os possíveis. Agora isso já não é na minha responsabilidade, eu faço o meu melhor, pô, a responsabilidade já é dela. Ela é que pode dar essa opinião. O que representa para si o Dia dos Namorados, esta noite? O Dia dos Namorados é mais um dia só para comemorar a relação entre duas pessoas, porque todos os dias são importantes numa relação. Este é um pouco mais especial somente. Comida totalmente diferente do que estamos habituados, gostos diferentes, está um espetáculo. Qual foi o prato que pediu? Este prato é único para todos, foi uma entrada de camarão e queijo com mel, foi depois bacalhau com broa e batata murro e depois bifes de frango com mel. E a sobremesa é quente e frio, gelado e pudim. Satisfeito? Muito. Uma data especial, principalmente para nós. Vai ser o quarto ano passado juntos. É um dia especial. E namoram o resto do ano também. Claro, como é óbvio, mas hoje assinala-se a data, então temos que comemorar. O Dia dos Namorados é como todos os dias da nossa relação que tem sido durante 4 anos, e é o dia que marca um dia que a gente celebra o nosso amor. Já há 4 anos que vivemos, já estamos juntos e há coisa de 2 anos vivemos juntos, e então hoje é aquele dia que marcamos o Dia do Amor. Muitas felicidades, então. Obrigada. Apresenta para si o Dia dos Namorados. Oi, é isto, é o celebrar da nossa união, é o relembrar o dia em que nos conhecemos e pronto, é essencialmente isto. E namoram todos os dias? Namoramos todos os dias. O que representa para si o Dia dos Namorados? É um dia, eu acho um dia normal. É só para a gente se relembrar que temos, celebramos a nossa união, que a gente se conheceu, e há um momento especial nessas conversas do Dia dos Namorados, que é
a história, como é que foi, como é que não foi. Acho que é a parte interessante. E o que pode desejar aos outros namorados? O que é que deseja aos outros? Muito amor, muita paz, muita paz. Para si o dia dos namorados? Ah, é um dia de muito amor. É isso mesmo. O dia dos namorados, o que é que representa para ti? É celebrar o momento em que nos conhecemos, partilhar o nosso amor, aproveitar o dia, um dia diferente. Boa noite, o que representa para si o dia dos namorados? Representa o amor, temos um para o outro e os anos todos que passamos juntos. E namoram todos os dias? Todos. E o que representa para si? É igual, é exatamente a mesma coisa. Só que acho que o dia dos namorados deve ser celebrado todos os dias. Não precisa ser o dia 14 de fevereiro. Muito obrigado. Namorados? É um dia para incentivar os restantes dias dos anos. Há quantos anos namoram? Há 28. E o que deseja aos outros namorados mais novos, o que é que pode aconselhar? Compreensão, confiança, enfim, basicamente isso. Em relação à refeição, gostou? Gostei muito. O que é que comeu? A emenda do dia dos namorados, gostei muito. Fala, isso é um dos pratos que tem no menu, não é? Do dia dos namorados. Exatamente, este foi o bife de frango crocante, com compota de malagueta, acompanhado com uma saladinha verde e com arroz de manteiga, apreciado por muitos aqui em São Jorge. A base do crocante é feito com cereais, farinha de trigo, farinha de milho e algumas especiarias. Além desse, qual é o outro que tinha? Tinha aqui o bacalhau com broa. Este foi um pequeno pedacinho só que restou, que nós temos, os outros foram maiores. O bacalhau foi assado com alho, doce a broa por cima, a batatinha também foi assada e deu a e acompanhado só mesmo com um lindo azeite e alho. Paula, isso é a sobremesa do menu, não é? Exatamente. Isso é um brownie feito com chocolate, abaslado de baunilha e acompanhado com chocolate quente e chantilly. Presidente, boa noite. Com esta crise económica, ver uma sala cheia de gente é importante para a nossa economia. Sim, acho que é muito importante. As pessoas nestas alturas saem e visitam os nossos restaurantes. Hoje está aqui a prova que foi mais um bom dia de namorados para a nossa restauração, o que é muito importante.
todos os dias é o dia dos namorados, mas este, como é o dia de São Valentim, é um dia especial e acho que comemorar neste dia é importante a relação que vivemos ao longo de um ano e ao longo dos anos em que estamos a viver com a mesma pessoa, é muito importante. Está casado há quantos anos? Eu já estou casado há 21 anos. O que é que pode aconselhar os casais mais novos? É assim, há as dificuldades que aparecem, mas uma vida em comum tem outras facetas que não só as dificuldades. E isto é vivendo dia a dia e aprendendo a viver em conjunto. Bom Carnaval e bom dia de namorados. Sim, é verdade, este ano o dia dos namorados caiu no Carnaval e estamos a começar a comemorar a quadra. Espero que toda a gente se divirta e que tenham todos um bom Carnaval. A todos os dias. Este dia em particular é o dia em que a gente hasteia a bandeira e que a gente faz as pazes. Para ti o dia dos namorados? O dia dos namorados é aquele dia que, por tradição, os casais ou os namorados aproveitam para saírem, comemorarem o dia. É uma data festiva, é uma data, como toda a gente diz, o dia de São Valentim. Portanto, será aquele dia que os casais se juntam para conviver e se calhar reviver os tempos de namoro. Namoras todos os dias? Tem que se namorar todos os dias, principalmente com a família. Uma pessoa que está casada há 10 anos, que conselhos é que podes dar aos casais mais novos?
A vida não é fácil, nem a vida de casado, nem a vida do dia-a-dia, e portanto, por vezes, há que rolar as pedras, principalmente as grandes pedras. Isso nem sempre... fácil é contornar as pedras, se rolar com elas, torna-se difícil. Em relação à refeição aqui no Açor, correu bem, gostaram? Eu falo para mim e pelo meu grupo, era um grupo de 15 pessoas, depois juntámos este dia ao sábado de carnaval, toda a gente gostou, comida feita na hora, portanto, por isso se calhar algumas pessoas não estão habituadas pela demora, mas serviço 5 estrelas, o atendimento das pessoas, a simpatia dos donos, 5 estrelas, comida saborosa, não se pode pedir mais. Luís, bom dia de namorados e bom carnaval. Obrigado, por breve estão bem. Boa noite, Rogério. Estamos em tempo de crise, uma sala cheia, o Açor sempre à frente nas comemorações dos dias. Que tal correu? Correu muito bem mais uma vez, não é? como programado. Mais um evento que foi uma surpresa muito grande ter acolhido todo mundo do ano passado. Porque do ano passado para esse ano não faltou ninguém. Todo mundo que estava aqui foi o que veio prestigiar outra vez, mais uma festa. A gerência do Açor está contente então com o jantar? Contentíssimo. O que é que o Açor serviu hoje aqui? Hoje a gente serviu de entrada o camarão panado, né, e o crepe, que foi uma aposta muito boa. Uma coisa nova, que teve ervas aromáticas, e isso foi uma combinação muito boa. Seguinte, temos o bacalhau com alho e o frango crocante, que também é uma aposta nova, uma coisa nova, e foi bem aceito. E a sobremesa, foi fantástica. O brownie de chocolate com gelado de baunilha. Perspectivas para o futuro? Positiva. Que o Rono continue bem do jeito que tem corrido até agora. E não vamos baixar a cabeça, sempre para frente e a coisa vai correndo como tem que ser. Muitos parabéns pelo jantar de hoje, Rogério. Muito obrigado. Mas estás de ver os dias dos namorados? Ah, eu não tenho namorado, mas tudo bem. O dia dos namorados, o que representa para ti? Representa um dia especial, que não é que a gente veja todos os dias juntos, só que é um dia que, pronto, é diferente, a gente vai jantar sempre fora e representa também o nosso dia-a-dia juntos, só que num dia diferente, pronto. João Paulo, e para ti o dia dos namorados? É basicamente o que ela disse, é mais um, não um renovar, mas um pouco, um dia diferente para nós os dois, algo, fazermos algo diferente, jantar fora, fazermos algo os dois. Namoram todos os dias? Mais ou menos. Dia sim, dia não. Todos os dias. Em relação à refeição, foram servidos no Açor, gostaram? Gostei muito. Estou muito cheia, mas gostei imenso. Claro que demora um bocadinho, porque tem os vários pratos, pois quanto mais tarde, mais cheios ficamos, mas estava tudo pronto. Eu nestes dias, eu gosto sempre assim deste tipo de refeições. Temáticas como uma entrada, dois pratos, uma sobremesa, porque eu penso que é daqueles dias que nós não se vem jantar para seguir, vem-se jantar para estar, para conviver, para estarmos os dois. Estão casados há quantos anos? 12 anos. Há 12 anos, o que é que tem a dizer aos casais mais novos? Que conselhos é que podem dar? É assim, no meu ver, um dia eu quero uma coisa, ele quer outra. Naquele dia faço o que ele quer, no outro dia ele faz o que ele quer. Temos que ser compreensíveis e pronto, nem todos os dias são rosas, mas nós podemos torná-los muitas vezes mais fáceis do que... Por isso estamos casados e acho que passou 12 anos muito rápido, é bom sinal. Vocês, olha, um bom dia de namorados para vocês. Obrigado.
um jantar. Contentíssimo. Espera. Importa, espera. Porque ela não saiu, meu. Vai. Hoje a gente serviu de entrada o camarão panado, né, e o crepe, que foi uma aposta muito boa. Uma coisa nova, que teve ervas aromáticas, e isso foi uma combinação muito boa.